Olá, hoje a nossa aula é sobre tipos de sujeito. Primeiramente, nós estudaremos sobre o sujeito determinado, que é aquele que é revelado na oração e pode ser formado por uma ou mais de uma palavra. Ele subdivide-se em três grupos, que são o sujeito simples, o composto e o desinencial ou oculto. O primeiro deles, então, o simples, vem expresso na oração e apresenta um só núcleo, pode ser então representado por um pronome, por um substantivo, palavra com função de substantivo ou até mesmo um numeral. Quando se fala que ele apresenta só um núcleo, esse núcleo é aquela palavra que tem uma maior significação. Claro que junto com ela terá outras palavras que ajudam a compor o seu sentido, porém uma delas é um núcleo, ou seja, aquilo que contém então a base do sentido, a base do significado. Os exemplos que nós temos aqui: Renato aprendeu as notas musicais, alguém bateu à porta, esta ave é diferente de todas as demais, a luta em defesa do meio ambiente é necessária e fundamental, e ainda todos pediram paz durante a passeata. Como vocês puderam perceber, nós temos uma parte que já está destacada em vermelho, e esta então corresponde ao sujeito. Então aqui Renato é o sujeito simples, temos apenas um núcleo. Aqui, no segundo exemplo, nós temos o alguém que está destacado, então corresponde ao sujeito, é um pronome, então ele configura-se como sujeito. Esta ave é diferente de todas as demais, nós temos a parte esta ave, que é o sujeito. Temos a palavra ave, que é a mais importante, ou seja, o núcleo, e o esta, que a acompanha. A luta em defesa do meio ambiente corresponde, então, ao sujeito simples. Temos a palavra luta, que é o núcleo. Aqui, portanto, também sujeito simples. As demais palavras ajudam a compor o sentido do núcleo que é luta. E, por último, todos também é o sujeito simples, formado por apenas um termo. Então, ele, consequentemente, também é o núcleo do sujeito. O sujeito composto é aquele que vem expresso na oração e apresenta mais de um núcleo. Então, temos aqui: Marcos e André são amigos. Marcos e André, então, são os dois núcleos, portanto, o sujeito é composto. O professor e o aluno conversaram sobre a prova. Então, temos aqui professor, aluno, como os dois núcleos do sujeito composto. O jornal e a revista publicaram a notícia. Então, o jornal e a revista é o sujeito e os dois núcleos, jornal e revista. O sujeito desinencial é a terceira forma de sujeito determinado, só que ele possui uma particularidade, desculpa, em relação aos outros dois tipos de sujeito. Por quê? Porque ele não vem expresso na oração, porém podemos identificá-lo pela forma verbal, ou seja, pela terminação do verbo, nós conseguimos identificar de quem se trata, ou seja, quem é o sujeito. Estávamos certos do sucesso da campanha. Então a perguntinha: quem estávamos certos? Nós. O nós não está escrito ou não foi dito. Porém, pela terminação do verbo, conseguimos identificar e, desculpa, identificar que trata-se do nós. Treino voleibol todos os dias. Então, aqui, o treino, quem treino? Eu. O eu está implícito. Estudei muito para o concurso. Também, quem estudei? Eu. O eu está implícito. Temos aqui um exercício que diz o seguinte: classifique o sujeito das orações em simples, composto ou desinencial. A letra A.
A vida nos reserva grandes surpresas. O primeiro passo, então, é identificar qual é o verbo. Então, nesse caso, o verbo é reserva. Quem nos reserva grandes surpresas? A vida. Então, a vida é o sujeito. Por tratar-se de um sujeito que possui apenas um núcleo, ele é o sujeito que é simples. Na letra B, falarei com ele a respeito desta história. O verbo falarei. Então, falarei. Quem falarei? O eu, que está implícito aqui, e nós podemos identificá-lo pela terminação do verbo. Quando isso acontece, nós temos o sujeito desinencial, no caso, eu. Na letra C, todos procuraram a ajuda do professor. Então, o verbo é procuraram. Quem procuraram a ajuda do professor? Todos. E, consequentemente, ele é o núcleo do sujeito, apenas um núcleo. Ele é, então, um sujeito simples. Na letra D, esqueci a chave do carro em casa. O verbo é esqueci. Quem esqueci a chave? Eu. Ele não está escrito, porém, pela terminação do verbo, conseguimos identificar, portanto, sujeito desinencial. A letra E. As netas e o avô ouviam a contadora de histórias. Ouviam é o verbo. Quem ouvia a contadora de histórias? As netas e o avô. E temos ali, então, um sujeito que é composto. Dois núcleos, netas, avô. Na letra F, alguns atletas foram homenageados. Então, o verbo é foram e a pergunta: quem foi homenageado? Alguns atletas. Temos aqui apenas um núcleo, o sujeito está explícito, portanto, é um sujeito simples. Na letra G, tínhamos certeza do bom resultado do projeto. Quem tínhamos? Pela terminação do verbo, podemos identificar o nós, que é desinencial. Portanto, o sujeito é desinencial. A letra H. Encontrei um livro bem interessante na estante. Temos o verbo que é encontrei. Quem encontrei? Eu. Portanto, o sujeito é desinencial. Na letra I. A psicóloga, o professor e a diretora analisaram o caso. Analisaram é o verbo e a pergunta: quem analisou o caso? A psicóloga, o professor e a diretora. Como vocês podem ver aqui, nós temos três núcleos: psicóloga, professor e diretora. Portanto, o sujeito é sujeito composto. A letra J. Pai e filho brincaram no parque. O verbo brincaram. Quem brincou no parque? Pai e filho. Então, temos o sujeito que apresenta dois núcleos. Consequentemente, o sujeito é um sujeito composto. E ainda, então, para vocês darem sequência ao estudo sobre os tipos de sujeito e especificamente sobre o sujeito determinado, que é o sujeito simples, o sujeito composto e o desinencial, temos algumas atividades para serem desenvolvidas, que são os exercícios 1 até o 6, das páginas 133 até a página 138. E até a próxima aula.